Oi, gente linda, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vai ser a expectativa versus a realidade no inverno. E vocês sabem que eu moro em Curitiba e aqui é um pouquinho frio, né, gente? Então vamos acompanhar o vídeo e antes de começar já deixa o meu like pra ajudar na divulgação do canal e pro meu coraçãozinho ficar mega feliz. Tá bom, gente? Vamos lá! Inverno, que delícia! A estação mais chique que existe, por isso eu preciso estar elegante, arrasando com os looks e para ficar com a cara da riqueza. Mas a realidade é bem outra. Coloco tanta roupa que pareço um pinguim ambulante cor-de-rosa. Não posso nem me mexer. Será que três sobretudos dá para me esquentar? Ai, ai. Estação mais chique, nada mais justo que eu sair em alguns parques de Curitiba com a cara de inverno, com looks de inverno para compartilhar com as meninas. Então bora! Mas a realidade... Ai, não tô com coragem de sair de casa, nem disposição. Vou tirar foto no espelho mesmo, todo mundo vai achar que eu tô saindo pra arrasar e pronto. Ai, tenho que manter a forma, não vou perder o pique, ficar com o mesmo corpício, porque logo logo vem o verão, né? E não posso perder esse ritmo, é nunca. Vamos lá, gente. Foco, força e fé. Vamos lá. Mas na realidade... Ah, não, gente. Muito frio. Ai, essa preguiça tá boa. Eu acho que eu vou curtir um sofá, uma TV e me enrolar na coberta, porque não tem jeito. Coisa há de concordar, nesse frio a melhor coisa que tem é dormir, então nada melhor que ligar um aquecedor, ficar bem aquecidinha embaixo das cobertas. Mas na realidade, muitas vezes você não vai ter um aquecedor em casa, assim como eu não tinha até pouco tempo, morria de frio, mas para resolver meu problema e solucionar isso, eu colocava uns 5 cobertores, acho que tá ótimo, né? Deixar a pele limpa, hidratada pela manhã, procedimentos que são essenciais no inverno também. Mas a realidade... frio, água gelada. Misericórdia, mas é nunca que eu vou passar um monte de coisa na minha pele. Ai, que frio. Então, o melhor é escovar os dentes e lavar o rosto. Chega, tá ótimo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de curtir o vídeo. Não se esqueçam também de se inscrever no canal para quem está chegando agora aqui de visitante, tá bom? É isso aí, um big beijo. Cor-de-rosa no coraçãozinho de vocês, que Jesus ilumine e abençoe, e não se esqueçam também de me seguir em todas as redes sociais, que está aqui, tá bom? Tchau!